Este é o Rui. Esse mesmo, o Rui, da Rui Bragança Imobiliária. Estes dias, recebeu uma chamada de uma das suas clientes para que vendesse o seu imóvel por 100 mil euros. E o Rui responde-lhe que o venderá sim, mas por 115 mil. E para vos ser franca, acabou por vendê-lo por 118 mil euros, mais 18 mil euros do que a sua cliente pedia. E foram esses 18 mil euros que permitiram à cliente optar pela compra de uma casa maior. Quer vender a sua casa? Escolha o Rui. Tem mais de 20 anos de experiência a vender casas. É, sem dúvida, a pessoa certa para ter do seu lado.